roupinha, põe uma roupinha bem velha, tá? Toma uma vassourinha e bora limpar comigo o andarzinho. Não, que fome é essa, gente? A gente põe ela na cama lá de cima. Bora, faxinar, faxinar. A vida não é bolinho, não. A vida não é bolinho, não. Got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. I don't wanna wake up, don't wanna wake up without you, baby, without you. I wouldn't know what to, baby, without you. I wouldn't know what to, oh, you know, oh, you know, oh, you know. I wouldn't know what to do. Forget to breathe. I'm looking in your eyes, wish you could see the things I see. I don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, I don't wanna wake up, don't wanna wake up. I wouldn't know what to, baby, without you. I wouldn't know what to, oh, you know, oh, you know, oh, you know. I wouldn't know what to do.
wrapped around your finger. Tell me what you wanna do. I think we're part of something bigger, and now my mind is filled with you. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Baby, with a got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. I don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without. Wish you could.
see. I don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, I don't wanna wake up, don't wanna wake up without you, baby, without you. Is filled with you. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Baby, without. Meus amores, depois de uma faxina dessa que vocês viram, a gente merece almoçar, né, gente? Graças a Deus, a gente já tá morrendo de fome. Então eu desci aqui pra baixo, já preparou o almoço aqui rapidinho, vou mostrar pra vocês o que que eu fiz, gente. Vem cá. Vem cá, amor, dá um foco aqui. Primeiro aqui. Gente, aqui eu fiz normal arroz. Feijão. Aqui, gente, eu fritei bacon com cebola e alho. Eu deixei bem fritinho, porque eu gosto bem fritinho. Pra que que eu fiz esse bacon aqui, gente? Olha só. Aqui eu fiz um purê de mandioca. E aí, gente, esse purê de mandioca, que tá uma delícia, eu experimentei, tá muito gostoso. Você tira tudo o talinho, gente. É, eu fiz o purê, gente. Eu não sei como vocês fazem o purê de vocês, mas eu cozinhei a mandioca. Depois dela cozida, eu tirei todos os talinhos dela, todo aquele talinho que fica dentro. E aí eu amassei ela com manteiga e um pouquinho de sal, um pouquinho de leite também coloquei. E agora, gente, eu vou colocar um pouquinho de bacon em cima, né, gente? Ai. Gordice, né, gente? Vocês sabem que eu e o Reginaldo, a gente gosta de comer assim. A gente estamos fitness. Somos fitness. Isso aqui, gente, é só pra... só pra pessoa fitness. Entendeu? Você que tá de regime aí, ó, pode comer purê de mandioca. Um bacon, com bacon em cima. Caiu um bacon ali, não desperdiça não. Joga pra dentro, gente, aí. Gente, o bacon que caiu aqui eu pego. Não, aqui, é. Ó. Que a gente é desse, a gente não desperdiça nada não. Nada. E raspa tudinho aí pra... acabou, não tem mal o que raspar. Aí aqui eu fiz o suco. E também tem a nossa mistura. Mostra aqui a nossa mistura também, irmão. Não vai, olha, gente. É um bistequinho, gente. Olha que delícia, bem douradinho. Daquele Deus jeito. Deus do céu, deixa eu dar uma... nossa, olha isso, que delícia. Um suquinho, meu Deus. Eu limpava a casa de novo, você acredita? só pra mostrar de novo, Reginaldo, pra ver mais sua cara. Não é brincadeira, tô brincando. Gente, eu vou mostrar o meu prato e eu vou mostrar pra vocês como que eu e a Laurinha comemos, gente, porque ela tem que comer junto comigo no meu prato. Então eu vou mostrar como que eu faço. Desliguei a câmera, mal desliguei a câmera. A Anne já tá secando louça e catando isso daqui. Você sabe o que que é isso, pessoal? Não pode, isso aqui é roubo. Anne, olha que vem. Você não tem vergonha, não, Anne? Foi eu que fiz, eu mereço roubar um bacon, tá? Tá, aí quando chega pra me servir tudo, aí não tem mais bacon, só vai ter só esse. Que é esse aqui? Mandioca. Só vai ter mandioca, Anne. E aí? Faço o que contigo? Como mesmo, como mesmo.
mesmo, tá? Tá vendo, pessoal? Eu só desliguei a câmera. Ela deu uma de chique, tipo assim, ai, eu vou servir meu marido e assim, tá? Ai, eu vou servir meu marido. Desliguei a câmera, pessoal. Ela pegou logo quatro torresmos aqui. É bacon. É bacon? Pegou quatro bacon desse aqui. Vai, isso aqui vai pro vídeo, vai pro vídeo. Vai sim. Não, vai, não. Vai. Eu acredito. Tô rindo. Você acredita? Isso não... Isso, eu não sei. Eu não tô acreditando. Ela tá continuando comendo. Ela tá comendo mais bacon, gente. Toicinho, sei lá. Sei lá. Ela tá comendo isso ali, gente. Ô, Anne. Para, amor. Pelo amor de Deus, Anne. Quando for pra mesa ali, que nem pra mesa, vai pro... Pro sofá lá, não vai ter mais nada, Anne. Meus amores, agora o meu prato é assim. Olha só com o que agora o prato da Anne. Lembra aquela serra enorme, gente? Agora eu não como mais aquilo lá não, porque não cabe. Agora é assim, ó. Eu coloquei meu arroz, feijão, minha carne e meu purê aqui de mandioca. Aí o outro lado do prato é o pratinho da Laurinha. O que que eu fiz aqui, gente? Ó, aqui... Tem a papinha de arroz com caldinho de feijão. E tem uma carninha, gente. Não é carne de porco, entendeu? É carne de vaca normal que eu faço pra ela separado. Essa carninha, gente, eu fiz ela junto com a mandioca. Que isso aqui é mandioca, tá vendo? Ó? É mandioca pura que eu fiz com a carne, entendeu? Aí eu misturei a carne no arroz e fiz a mandioca separada aqui. Esse arroz aqui, gente, é arroz, aí eu amassei o arrozinho, tem caldinho de feijão e tem o caldinho da carne, que é o da sopa de mandioca, entendeu? O arroz, gente, eu não deixo ele muito amassado, muito papo, entendeu? Que é pra ela aprender a mastigar o arroz. Ela já é acostumada, tá, meus amores? Não precisam ficar preocupados. Ela já come arroz já há alguns dias e ela adora, por isso que hoje eu fiz o arrozinho pra ela. Gente, como sempre, aqui a serra do Reginaldo ficou assim... Esse aqui é o prato do Reginaldo, porque ele tá fitness, né, gente? Porque ele falou pra vocês que ele tá fitness, então ele tá fitness. Então, gente, bora almoçar com a gente. Por que que a Laurinha come no mesmo prato que eu? Gente, eu vou explicar pra vocês. Olha, todas as vezes que a gente ia dar comida pra ela, ela tava comendo. Aí depois de mais ou menos uns 5 dias, ela começou a parar de comer. Só que não totalmente. Ela começava a comer, já logo parava. Não queria mais comer de jeito nenhum. Aí no mesmo dia que ela fez isso, eu e o Reginaldo foi almoçar. Aí ela ficou olhando, eu e o Reginaldo comer, olhando. E com vontade. Sabe quando você percebe que ela tá, tipo... pulando assim, querendo comer o que a gente tava comendo.
Aí, o que, que eu fiz? Eu, no outro dia, eu adaptei isso, gente. Na hora que eu fui colocar a minha comida, eu coloquei a dela junto no meu prato, entendeu? Porque aí ela come pensando que ela tá comendo a mesma coisa que eu. Então, ela vendo eu comer, ela fica com vontade. Então, eu vou dando pra ela comer a dela e ela pensa que é o que eu estou comendo. Então, isso aí, gente, é uma ótima dica. Se seu bebê não tá comendo bem, se ele não tá gostando de comer, gente, as crianças sempre querem comer o que a gente tá comendo. Então, essa tática que eu fiz com ela tá sendo maravilhosa. Ela come tudo. Enquanto eu estiver comendo, ela tá comendo também. Enquanto ela vê que eu tô comendo, ela acha que tá uma delícia, ela acha que é a mesma coisa que eu tô comendo e come junto comigo. Então essa é uma dica que eu dou pra vocês, tá bom? You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. You tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You say